Droga! Ele tá fazendo o quê? Tá deixando ela irritada. Mas ele sabe que a Supergirl é invencível. Acho que esse é o objetivo. Gente, eles voltaram. O que que houve? Você não me matou. Então o dia tá melhorando. Eu sinto muito. Não é a primeira super-heroína a ser controlada.